água e molho. Não, você não pode dar molho. É fraco e molho. E se você tem persistência em viver, fala assim, não, eu não vou morrer de câncer. Eu não consigo te derrubar. Por mais forte que seja, se você tem Deus no seu coração, que nem eu não tive medo de morrer, eu não tive medo do câncer. Se eu tivesse medo, para você ter uma ideia, eu é que ficava acalentando a minha família. Minha família chorando. E você tá bem, amiga? Eu falei, tô ótimo, eu ria. Ó, ninguém me viu eu chorando. Ninguém me viu eu no canto com depressão. Hoje, pessoas depressivas perto de mim falam, não, para, chega. Porque o que eu passei, eu não aceito ninguém reclamar perto da minha orelha, sabe? Eu falo, gente do céu, se tu soubesse o que é uma quimioterapia, um processo de tratamento de câncer, você não ficava reclamando. Porque a gente tem essa mania de reclamar de tudo, por minha coisa, fazer que ele está céu. É um sapato, é um unha que quebrou, é que nem eu estava na Melebote marcando uma cintilografia, e era já final de ano para Natal. A moça lá falou, olhando na sua, minha unha quebrou, e eu toda sem unha. E eu falava, minha unha quebrou, meu Deus, e agora? Eu vou ficar Natal sem unha, e tá feio, uma grande, outra pequena. Olha, por juro, por Deus, que eu quase tirei as mãos, eu estava escondendo, toda empachadinha. Falei assim, moça, você é tão feliz, você tá saudável, você tem suas unhas pequenas, grandes, você tem, e eu que não tenho nada e não tô reclamando, sabe? Então, eu aprendi muito com essa doença me fez eu aprender muito, dar valor à vida, dar valor às pessoas em volta, você sabe que o câncer traz a gente, dá valor muito, você olha assim e fala assim, Deus fala assim para você, minha filha, você vai passar por esse processo para você parar um pouquinho o que você está fazendo e olhar a sua volta, achar uma flor bonita, parar de trabalhar, ajudar o próximo, a reparar, prestar mais atenção nas coisas em nossa volta, você entendeu? É isso que faz a gente aprender e superar tudo que a gente passa com essa doença, e essa doença não é uma coisa de bicho sete cabeças, não, tem cura, tudo no começo tem cura, entendeu? Então, se vocês fazerem o autoexame, vai ao médico, se viu coisas diferentes, procura uma ajuda, não fica assim com medo, não. Eu era uma pessoa que eu tinha tanto medo do câncer que eu cresci com pessoas mal informadas sobre o assunto, que eu tinha medo até de passar perto do Elangote. Eu ia na rua, eu cortava assim, e era o Elangote. Eu falei, nossa, não vou passar ali não, que eu vou ver pessoas todas deformadas, que não tem nariz, não tem olho. Então eu ficava com aquele medo, sabe, de ver pessoas assim. E eu nunca imaginava, eu um dia, parece que Deus fala assim, minha filha, não seja tão egoísta, você vai ficar lá dentro. Me mostrou, você entendeu, que era tudo o que eu imaginava, era tudo ao contrário, né? E hoje você está curada e ainda está lá dentro. Está lá dentro ainda. Está lá dentro fazendo maquiagem, nós estamos lá dando maior apoio para aquelas pessoas que estão carequinha, que está sem unha, que está tomando químio, sabe? Mas a gente está dando amor, está dando, levando autoestima, levando alegria. Fala, não, isso aí é um momento passageiro, nada é para sempre. Isso aí tudo passa, isso aí é uma fase, você entendeu? Então é fase. Então forte é aquele que não desiste dos seus sonhos, mesmo com tantas dificuldades no caminho, você entendeu? Então a gente nunca pode ser fraco, a gente tem que ser forte e pensar que existe um Deus acima da gente para dar tanta força assim pra gente, tá aqui passando coisas boas, né, pra vocês, e que um dia vocês também façam coisas boas para outras pessoas que estão sem saber o que é um câncer, mal informada, né? Então não seja assim, não, tá? Eu agradeço toda a sua atenção.
E vamos ser felizes. Vamos viver o hoje, porque talvez amanhã não chegue. Um dia não vai chegar. Então, vamos viver hoje. Não guarda uma roupa para uma ocasião especial. Não veste, compra, vive, veste. Porque você não sabe, amanhã os outros que vão usar para você. Não é verdade? Amanhã vai ficar para todo mundo. É mesmo. Então, ainda a outra é uma outra que vai passar a mão. Então é isso aí, gente. Eu agradeço a atenção de todos. Uma boa noite para vocês. Eu estou muito feliz de estar aqui, bem, curada. E eu rezo pelos meus amigos que estão lá no Elebótico, no outro hospital, fazendo tratamento. Que Deus vai dar paciência, vai dar, sabe, força, que eles vão superar e vão sair embora para casa, que não existe uma coisa melhor na vida, é você ganhar a porta do hospital e ir embora para sua casa. Porque eu sei, eu fiquei muito mal no Elebote de baixa resistência, eu pensava que eu não ia sair de lá, mas a minha esperança nunca fraquejou, você entendeu? Nunca. Então eu agradeço a todos, né, de estar aqui, poder passar essa força para vocês. Se souber de pessoas da família que tem câncer ou algum problema, dá um carinho, não abandone, porque o carinho faz a diferença na doença, naquele momento mais difícil que a pessoa precisa.